Deus está aqui, operando em nossos corações, trazendo sua vida e poder, ministrando sua graça. Almas são curados, os cativos e oprimidos livres são, os enfermos e doentes são sarados, pois o Espírito de Deus está aqui. Deus está, Espírito de Deus está aqui, o Espírito de Deus está aqui, operando em nossos corações, trazendo sua vida e graça e amor. Os feridos de alma são curados, os cativos e oprimidos livres são, os enfermos e doentes são sarados, pois o Espírito de Deus está aqui. Pois o Espírito de Deus está aqui.